O cashback, você sabe o que é isso? É uma nova tendência do mercado brasileiro. Por esse sistema, o consumidor recebe de volta uma parte do dinheiro que foi investido em uma compra, por exemplo. E se for usado corretamente, o cashback pode ser muito vantajoso. O Thiago faz compras online em sites e aplicativos que oferecem um benefício conhecido como cashback. Olha, cashback de dinheiro mesmo, geralmente eu tenho 3, 4% no valor, né? Mas eu já cheguei a recuperar 20% em cashback em pontos, né? Tipo, para você comprar outra coisa. Na tradução para o português, o cashback significa dinheiro de volta. E funciona exatamente assim. Quando você vai comprar um produto em uma loja, a loja te fala, olha, você vai ter 5% de cashback. Então, a ideia é que você vai pagar. Vamos supor que você paga R$100 num produto, a loja vai te devolver R$5 disso em algum momento. A devolução pode acontecer em forma de crédito para uma próxima compra ou em dinheiro. Mas o que os vendedores ganham com o cashback? A ideia é que você faça um cartão da loja, que você participe mais, que você enxergue nisso. É um ganho que você pode ter e com isso você passa a fazer mais compras, né? O estabelecimento está te devolvendo uma parte desse dinheiro em troca da sua fidelização, em troca do seu interesse em fazer compras no estabelecimento. O lucro da empresa vem com um aumento de pessoas que preferem fazer negócios com ela por causa dessa oportunidade. O Thiago garante que vale muito a pena procurar empresas confiáveis que te devolvam uma parte do que você gastou. Eu já cheguei a comprar 2 celulares, né, no ano passado, inclusive, e aí eu recuperei, esse ano eu comprei um chuveiro super bom, muito bom, assim, sem pagar nada, só com dinheiro de cashback. As principais regras do cashback são: a empresa deve divulgar a porcentagem que o consumidor vai ter de volta no final da compra. E como será feito esse crédito? Em dinheiro ou em pontos para uma próxima compra? Para o consumidor se tornar elegível para receber o cashback, basta que ele esteja cadastrado em uma plataforma ou banco que realize esse tipo de serviço. O cliente precisa ser informado de quais lojas, plataformas, cartões e tipos de produtos estão participando da oferta. O benefício do cashback pode vir no cartão de crédito também. O Vinícius é cliente de um banco digital que oferece a devolução de uma parte do dinheiro que ele gastou com o cartão, que cai direto na conta dele. Dependendo do produto que você comprar ou do serviço que você contratar, esse cashback pode ser de até 20%. Bom, eu fiz uma compra de uma peça para um carro e simplesmente nessa peça valia em torno de R$2.000 e eu recebi praticamente 20% desse valor de volta. Foi um valor bem alto de cashback que eu até me surpreendi que o cashback voltaria nessa quantidade. Geralmente o valor devolvido fica disponível rapidamente. Mas o consumidor precisa avaliar se vai valer a pena emitir o cartão de um banco ou uma loja para ter esse tipo de oferta. Principalmente se o cliente for obrigado a ter um gasto mínimo todo mês para não pagar nenhuma taxa. Se você vai comprar um eletrodoméstico só e você não tem a perspectiva, a ideia de comprar com tanta frequência, talvez seja melhor você pagar o preço e não ter o cashback de volta. Na maioria das vezes, compensa fazer a compra usando esse serviço, mesmo que o percentual de devolução possa parecer pequeno.